Olá, gente, tudo bem com vocês? Cá estamos para mais um vídeo. Quem está a chegar de novo, sou a Vera Val, criadora do canal Vera Val Amecates e Suculentas. Seja bem-vindo. O vídeo de hoje vai ser para vos atualizar um canteiro e para vos mostrar a transformação de uma encvéria após ter dado uma haste floral cristal. Se gostou do tema, venha comigo. Olhem aqui, vocês lembram desta cristata então que floriu, que eu postei até, mostrei noutro vídeo. Entretanto a haste floral saiu e olhem o que é que ficou aqui. Vou dar pausa para me pôr do lado da varanda para vocês verem melhor. Aqui uma cabeça. Aqui outra e aqui outra. Olhem que espetáculo que está esta encvéria. Está um sonho. Está linda, linda, linda. Oh menina, esta também está maravilhosa. Está aqui a dar um haste floral. Está super enorme. Aqui tenho a minha encvéria colibre. Coloquei aqui a ver se ela depois no verão ganha aqueles tubinhos. E já está a ganhar. Tenho aqui mais uma. Está a dar haste floral. Mas aquela ali, quando deu aquela haste enorme, eu realmente estava assim com um bocado de receio, que não sabia como é que ela ia reagir. Mas está muito linda. Esta também está giríssima. Esta minha colanchou, esta aqui, a Fertangol, também é uma pequenina ainda, o meu Aonio Kiwi, aqui esta super gigante, estava aqui à frente, aqui aí para a relva, eu passei-a para trás. Olhem aqui esta calancho marmorata, só cresce, só cresce, só cresce para cima. Vou ter que decapitar e ver o que é que se passa. Aqui tenho um aónio. Aqui tem outro, que é o limone lime, mas está sem variegação. Aqui mais um alinducha. A dar haste floral, ali tenho a nodulosa, tenho aqui a minha agave atenuata, está enorme, muito linda, Jasmine, estão aqui ao tempo a reagir muito bem, esta está cheia de filhinhos. Aqui tenho a minha calancho colher de cobre, aqui tenho a de prata, elas brotam muito bem por folha, se vocês quiserem multiplicar a vossa coleção, elas brotam bem, bem por folha. Estas aqui eu chamo-las florzinhas de mel, a minha Eufórbia Croa de Cristo, esta calancho derme, olha, ela está a ganhar umas cores avermelhadas ali agora com o frio. O meu cacto Cianinha está aqui também no canteiro e olhem, ele está cheio, já é a segunda floração que ele dá este ano, está um espetáculo. Aqui também tenho estas encvérias, este aónio ali, este cotelédion, tenho esta latinha que foi um desafio que eu fiz, salvo erro. Aqui tenho os meus sempre vivos, tenho este pezinho de crassula que é muito, muito linda, olhem as cores das folhas.
E tenho aqui então os meus sempre vivos. Eles estavam a ganhar um pouquinho de cochonilha, olhem, estão a ver? E eu sulfatei. E agora estão mortas, é mesmo só limpar as folhas. Sulfatei com a água e lixívia. Eu vou fazer um vídeo para vocês a explicar como é que eu faço isso, mesmo para a cochonilha de raiz. Aqui tive que meter estas pedras, vou ter que meter pedrinha que os pássaros vêm para aqui e arrancam-me os sempre vivos todos, olhem. Vou ter que vir aqui consertar isto, terminar este canteiro aqui. E está assim. Montei aquele vaso acolá. Vou mostrar para vocês que é a colher, aquela enxou a colher de cobre. Meti esta Fred Ives, meti esta 11 horas. Este vaso estava ali num canteiro novo que eu fiz, mas agora com a chuva eu retirei para aqui porque ele não é furado. Eu aqui tenho as minhas orquídeas, ainda não estão floridas. Ali embaixo é a alpendre da cozinha. Quem me segue já conhece. Se não, tem vídeo aí no canal. E assim. E tenho então aqui assim a varanda. Aqui é sempre assim o canteiro. Aqui as orquídeas, aqui mais uma, ali uma taça, aqui com uma bela cristata, olhem que sonho aqui está. Está enorme esta cristata, enorme mesmo. Ainda um dia destes tirei aqui um ganinho para dar a uma senhora que me deu também umas mudinhas e eu também dei-lhe a ela outras mudinhas. Isto aqui foi um caule que eu decapitei, está todo a brotar. E aqui tem outra cristata, olha. Só que está bem, bem, bem amarradinha ao chão. Temos que observar sempre estas cristatas, que elas podem ganhar cochonilha e depois é um caos para tirar a cochonilha dali. E já agora aproveito para dar aqui uma revisão às minhas plantinhas, aos meus arranjos. Aqui um vaso magnífico. Aqui tenho este. Tenho aqui a minha croma que está toda a florir. Depois vou cortar as hastes florais e meter na terra que elas voltam a brotar. Porque esta aqui era, esta pequeninha era da haste floral. Tenho esta aqui, foi dada por uma seguidora. As plantas estão aqui nesta taça, foi a quase todas dada, menos esta e este cenésio. Esta e esta foram oferecidas. Aqui tenho a minha taça de pérolas, olhem que espetáculo, aqui está, digam lá. Esta que ela encheu, está aqui poderosa, olhem que espetáculo, aqui está. Eu adoro esta que ela encheu, as formas das folhas, olhem para isto. Está linda, linda, linda. Aqui fica pendente o meu sedum obeso. Ai, desculpem, o sedum bronze. Aqui tenho a minha taça de fantomes. Também foi uma seguidora que me ofereceu todas que estão aqui. E as mais pequenininhas, algumas foi por folha. Tenho aqui a minha taça de branquelas, a minha Loi, a minha Enqueveria mexicana gigante. Aqui alguém andou a torrar com a mão, já tirou a peruína. A minha salvo erro Gilba, que acho que não estou em erro, mas eu deixei na tela do vídeo. Aqui outra, mas eu também não sei a ideia. Aqui tenho mais uma bacia que fiz. Isto são filhinhos de outra enqueveria.
Também está muito linda. Esta aqui eu depois vou deixar a pessoas que penso que é pérola, mas não é. Depois vou deixar em dia, se me lembrar. Aqui tem uma titubance. Aqui esta, muito bonita. Esta aqui. Agora já não me lembro, sabia muito bem o nome desta suculenta, mas agora, desta enxovéria, mas agora não me recordo. Se é Morano, se é da Daniel, as duas são muito parecidas. Onde está aqui? Tenho aqui escondidinha a minha Loa. Aqui tenho esta florida, está estas flores magníficas. Estas são as Enxovérias Elegance. Vou tirar daqui e fazer só uma taça dela. Aqui esta também não sei. Eu adoro este, penso que é um Graptovéria. Olhem estas pintinhas, estão a ver? Não é nenhum problema que a planta tem. É mesmo, mesmo típico da planta. Olhem que espetáculo. Que é mesmo super engraçado. Uma nodulosa, que também está assim muito fraquinha. As nodulosas começam a ficar pescoçudas e depois não saem do sítio. É, eu tenho que dar um jeito a esta taça, porque tem algumas que já estão a ficar cobertas por sedums. Deixa-me ver o que é isto. Ai, olhem. É a haste floral a dar e atacou logo o pulgão. Vou tratar... passar o frasco do álcool isopropílico ou da lexívia com água e vou meter. Da lexívia com água, porque é mais fácil de encontrar. E agora o que é que acontece com, com o álcool isopropílico? Houve uma seguidora que me perguntou e eu disse onde comprava e ela passou até na farmácia onde comprava, que depois ela esteve aqui em minha casa. E ela foi comprar, eu comprava 2 litros por 5 euros. E sabe como é que está agora? 2 litros, 30 euros. É um absurdo isto, é mesmo um absurdo. Por isso tem que se poupar para casos mais drásticos, como fungo e assim. O pulgão trata-se bem com água e lexívia. Vai ser o que eu vou colocar aqui. Onde está aqui a minha varanda, tem ali aquele cesto que tinha água e lexívia. Eu vou-vos mostrar uma taça que eu pus ali a apanhar a chuva. Aproveito para vos mostrar também aqui a minha Enxovéria Imbricata. Também pus lá a apanhar a chuva. Precisava ser regada. Agora vou-vos mostrar esta. Também foi a mesma seguidora que me deu a tacinha das fantomas. Só que eu não sei ainda dela. E ela também não sabia. Se alguém aí souber, deixa aí, por favor. A última taça, qual é em dia das Enxovérias. Gente, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso like, compartilhem com os vossos amigos. Se não são inscritos, se inscrevam. Tchau, beijinhos, até ao próximo vídeo.